Titanic afundou. Eita. Eu adoro essa música. E acabou mesmo, viu, gente? Ela anunciou aí o final do relacionamento, a Tati Zaki. Quem? Tati Zaki. Não conheço. Ah, claro que você conhece. Claro que conhece, Judite, tá ex-fazenda. A gente falou de várias polêmicas. O relacionamento com o Tomás Costa. Isso. E o término, gente, não parece ter sido muito amigável. Como das outras vezes, né? Também um casal ioiô e todas as vezes que terminam dá ruim. É, casal sem vergonha é esse, que faz a gente que de palhaço, coisa, né, gente? Os dois já se deixaram de se seguir aí nas redes sociais, inclusive, tá? Então, só pra gente lembrar, os dois estavam juntos desde setembro do ano passado, quando participaram da Fazenda. Primeiro, a Tati publicou um comunicado nos stories do Instagram. Vamos ver o que ela escreveu, olha só. Lê pra gente, Júlia. Meu relacionamento com o Thomas chegou ao fim. Primeira e última vez que falo sobre. Agradeço o carinho dos fãs do casal, mas agora nessa vida seguirá caminhos diferentes. Primeira e última vez que falo sobre. É igual a Cecília fazendo casal Mafia. Primeira e última vez que eu falo não, deles. Vamos continuar falando. É. Ai, ai, ai. Ai, cara. Olha, dessa vez, pelo menos, terminaram mais light, porque da última foi horrível, né? Horrível. Ela fez aquele vídeo que ele tava nu, sem roupa, e uma violência assim. Sim. Violência. Não violência de fato, violência, mas eu digo uma violência psicológica. É. Nesse sentido, que foi muito pesado aqui. Abuso, né? A gente foi até falou, se vocês querem ficar juntos, mantenham o respeito, que não seja uma relação abusiva, né, gente? Pode, daqui a pouco eles estão de volta de novo, esses aí. Eu posso dar um recado pra ela? Pode, Silvio, fala. Ô, Tati, já que você tá solteira, já que tá, fique.